Benício, o que é que tu tá fazendo, painho? Eu tô desarrumando a A fogueira. Fogueira de São João. Tá gente que eu quero fazer. Os maiores ela tá derribando. Nesse momento é bom demais. Tu vai ajudar a fazer a fogueira? Mas uma fogueira bem grande. Bem grande. Ah, é assim não, devagar. Tá parecendo serviço de preguiçoso, tá jogando. Devagar, devagar, com carinho, senão ela vai chorar.